todos para mais uma aula especialíssima de língua portuguesa. Para quem não me conhece, meu nome é Vitor Hugo, e sou um dos professores que compõem a equipe maravilhosa aqui do NUSSE de língua portuguesa, tá certo? Hoje a gente não vai trabalhar tanto, na verdade a gente não vai trabalhar com exercício. Hoje eu vou dar conteúdo, tá certo? Um assunto bem importante, que é o assunto de regência. Olha, para você que tem medo de regência, regência aparece tanto no IFPE quanto no SSA. Então é importante ficar de olho neste assunto, tá? Mas antes de eu iniciar o assunto efetivamente, eu queria, né, dar alguns avisos para vocês. O primeiro é perguntar se vocês estão gostando da ferramenta que foi disponibilizada para vocês lá na plataforma, para quem já é aluno do NUSSE, né? Tanto do IFPE quanto para o SSA 1 e 2, que é aquela ferramenta do simuladinho. Aí depois do simuladinho, na verdade, primeiro é a live, né? Você tem a live, aí depois tem um simuladinho, depois do simuladinho ainda tem um material de apoio, né? Isso, e depois tem a resolução do simuladinho. Além disso tudo, vocês ainda têm as aulas gravadas, então é um curso realmente completo. E eu queria saber se vocês estão gostando dessa nova ferramenta. Sim. Inclusive, o meu simuladinho para o SSA 1 e 2 sai hoje, tá? Na verdade, o simuladinho já teve, Pedro, sabe dizer? Eu acho que é hoje, né? O simuladinho deles. Pronto. O simuladinho é hoje. Então, eu acho que amanhã deve sair o material de apoio e a resolução desse simuladinho, tá? Mas, de qualquer forma, a coordenação vai dar o cronograma correto para vocês. Ok, gente? Graças a Deus, Fábio disse, tô gostando muito, o som tá baixo. Tem como aumentar, Pedrão? Som. Vai aumentar, tá certo o volume. Tenta aumentar também aí no computador, no notebook, o volume. Tenta aumentar também no celular, que às vezes está baixo. Tá alto, né? Gente, vamos interagir um pouquinho. Eu queria que vocês me dissessem aí, ó, de qual turma vocês são. Se vocês são do IF, caso você seja aluno do NUSSE, né? Então, se você for aluno do NUSSE, coloque aí nos comentários. Sou do IF turma A, sou do IF turma B. Se você for do IF dia de semana, que é meu aluno, então coloque IF dia de semana. Se você for do SSA, coloque SSA 1, turma tal, sábado. Se for do SSA dia de semana, também coloque SSA semana, turma tal. E aí? Vocês são de qual turma? Professor, o senhor é lindo. Dá um sorriso que eu desmaio. Oh, cadê quem falou isso? H2OCO2. Adoro esse nome. SSA turma 1. Obrigado, tá? SSA 1 turma B, sábado. Sou do IF, sábado. SSA 2 turma B. Bia, tu és da sala 19, né? Aquela que tem um adesivo todo de carreiras policiais. Legal. João disse SSA 1. Blair, sensata. Olha, uma fada sensata. Disse IF, turma C. Que mais? Henrique, 789, disse IFPE, turma A. Ted disse FPE, turma B, cada nome, viu? Cadê? Vanessa Barros, SSA 1, turma A. Vitor Gabriel, turma C. Saulo, ETE. Muito bem. Perfeito. Pedro aumentou, viu? O volume. Tá baixo ainda ou tá bom? Dá pra ouvir? IFPE, cadê? Rogério disse IFPE. Sabrina, cadê Sabrina? Perdi Sabrina aqui, mas Sabrina disse. William. Leandro disse IFPE, turma C, dia de sábado. Dani falou IFPE, sábado. Bianca, Evelyn, SSA e assim vai, tá? Gente, vocês são lindos, lindíssimos. Vejam só, vamos começar a nossa aula, né?
Hoje, como eu falei, não vai ser uma aula de questões, como eu costumo e gosto de fazer. Eu vou me preocupar hoje em trazer teoria, aí próxima semana eu trago exercício sobre essa teoria, tá? Mas nosso assunto de hoje vai ser o assunto de regência, tá? Mas antes de a gente iniciar o assunto de regência, eu preciso que vocês anotem no caderno as preposições, tá certo? Olha só. Eu vou dizer o seguinte. Eu vou dizer que regência é a relação. A relação do verbo. Eu disse que regência é a relação do verbo ou do nome com seu complemento. É daí que surge aquele negocinho de complemento verbal e de complemento nominal. Se um verbo ele pedir complemento, então esse complemento vai ser chamado de complemento verbal. Por quê? Foi um verbo que pediu um complemento, que exigiu um complemento. Agora, se um nome pedir um complemento, aí o nome desse complemento vai ser complemento nominal, já que foi um nome que pediu esse complemento, tá? Mas como eu falei para vocês, eu não vou começar a me aprofundar agora. Eu preciso que vocês antes anotem no caderno e, se possível, gente, tente decorar as preposições, tá certo? Professor, quais são as preposições? Bora anotar. Quem aí lembra das preposições? Quem é meu aluno do SSA, eu praticamente obrigo em sala de aula a decorar as preposições, né? Então veja só. Eu tenho a, ante, até, após, chamar de preposições essenciais. Então, antes de tudo, eu preciso que vocês tenham noção e pelo menos saibam identificar uma preposição, tá? As preposições que vão interessar para nós são essas daqui. Professor, mas por que antes de a gente começar a entrar no assunto de regência, eu preciso aí saber das preposições? Porque, gente, eu vou ter verbos, por exemplo, que são verbos que vão me pedir um complemento e esse complemento vai ser iniciado por uma preposição. A depender do complemento, se o complemento for ou não iniciado por preposição, eu vou ter um tipo de complemento, objeto direto ou objeto indireto, tá certo? Então é necessário que a gente, antes de tudo, conheça as preposições, para depois entrar no assunto efetivo de regência, tá? Eita, professor, o senhor falou de objeto direto, objeto indireto. Esse assunto aqui vai envolver esses conceitos, é? Sim. Então, se você foge ou fugiu a vida toda do que é um verbo transitivo direto, do que é um verbo transitivo indireto, do que é um verbo bitransitivo, do que é um objeto direto indireto, não tem jeito. Vai cair na tua prova. E a gente vai ter que aprender. Mas eu prometo que você vai entender, tá certo? Que muita gente chega para mim e diz: professor, mas eu levei meu fundamental todo, eu levei meu ensino médio todo, eu levei até meu ensino superior todo para aprender o que é um verbo transitivo direto, o que é um verbo transitivo indireto. Isso é um absurdo, porque os conceitos são bem simples, tá certo, gente? Então não se preocupem.
Muito bem, já tem gente aqui, ó, falando das preposições a, ante, até, após, com, contra, de, desde e assim por diante. São 18, tá? Eu preciso que vocês decorem essas preposições. Professor, como eu decoro? Olha, é muito simples porque aqui eu só tenho 18 preposições. E outra, essas preposições estão em ordem alfabética, o que facilita mais. Se vocês tiverem dificuldade, vocês vão copiar essas preposições numa cartolina e vão colar na parede do quarto de vocês, para toda vez que vocês olharem para a parede, olharem também para as preposições, tá certo? As preposições é uma categoria gramatical, é uma classe gramatical que vai te acompanhar por toda a vida de estudante, tá certo? Então não adianta fugir delas. Ok, professor, já aprendi aqui, já sei quais são as preposições. Eu vou precisar desse conceito de vocês identificarem as preposições daqui a pouco, mas vamos com calma. Preciso que vocês também batam print do quadro para eu poder apagar, tá certo? Outra coisa, falando em print, lembra de sempre estar batendo print dessa aula ou batendo foto do notebook da televisão e me marcando, e marcando o Nuce também, tá? Então marca o professor Vitor Hugo Literal e também marca o arroba do Nuce e fpe.ssa. Ok, gente? Podemos prosseguir? Anotaram aí? Professor, vamos lá. O senhor me falou que regência, né, é a relação do verbo ou do nome com o seu complemento. E o senhor me falou também que decorar as preposições é um pré-requisito para você aprender de verdade regência. Então, primeiro você decora as preposições. Primeiro você conhece as preposições. E depois a gente entra, de fato, no assunto de regência. Mas veja. Novamente eu disse que regência é a relação do verbo ou do nome com seu complemento. Aí, a partir daí, surgem dois tipos de regência. A regência verbal e a regência nominal. A primeira regência, eu vou chamar de regência nominal, tá certo? Regência nominal. Aí, como o nome já diz, na regência nominal, o que é que eu vou ter? Eu vou ter a relação do nome com o complemento. Ou seja, na regência nominal, um nome vai me pedir um complemento. Mas, professor, um nome? Como assim um nome? Nome próprio é Pedro, João, Maria, José? Não. Veja só, existem três classes gramaticais dentro do assunto de regência que eu vou considerar como nomes, tá certo? Então veja só, substantivo é uma classe, gente, que pode pedir um complemento, tá certo? Outra classe que pede complemento, adjetivo. Adjetivo é uma classe que pode pedir complemento, e vocês vão entender daqui a pouco, tá certo? E a outra classe que pode pedir complemento é o advérbio. Então veja só, regência nominal é simples. Sempre que o substantivo, ou adjetivo, ou advérbio pedirem um complemento, tá? Eu vou chamar isso de regência nominal. Acabou-se. Se um substantivo pedir um complemento para ele, regência nominal. Se um adjetivo pedir complemento para ele, regência nominal. E se um advérbio também pedir um complemento para ele, regência nominal. Professor, tem como o senhor ilustrar isso? Tem, perfeitamente. Veja só. Suponha-se que eu diga o seguinte, tá? Eu vou dizer que eles tiveram acesso ao cinema. Ponto. Eles tiveram acesso ao cinema. Professor, o que é que eu posso observar aí? Eu posso observar o substantivo acesso, né? Acesso é um substantivo. Olha só, o acesso, tá? Então,
processo é um substantivo. A gente suponha-se que eu pare a minha frase aqui. Eles tiveram acesso. Se eu parar a minha frase aqui, escrever a minha frase até aqui, você concorda que você fica com a impressão que está faltando alguma coisa? Professor, eles tiveram acesso. Tá. Eles tiveram acesso a quê? Então perceba que o substantivo, ele exige um complemento, não é isso? Para completar o seu sentido, para completar a sua informação. Então olha só, eles tiveram acesso. Quem tem acesso a. Nesse caso, eles tiveram acesso ao cinema. Então, ao cinema, gente, toda essa expressão está completando a informação de acesso. Quem tem acesso a. Nesse caso, eles tiveram acesso ao cinema. Gente, eu falei para vocês que toda expressão que completa, né, isso, um substantivo, essa expressão vai ser chamada de complemento nominal. Até porque aqui, ó, dentro do assunto de regência, né, eu vou considerar substantivo, adjetivo e advérbio como nomes. Então, substantivo é um nome que pede complemento. Se esse nome pede complemento, o nome do complemento dele vai ser chamado de complemento nominal. Se um substantivo pedir complemento, esse complemento vai ser chamado de complemento nominal. Simples assim, tá? Bora para mais uma frase. Vou dizer assim, ó. Ela sempre foi generosa com todos da casa. Veja só, ela sempre foi generosa com todos da casa. Professor, nessa minha frase, eu tenho a presença de quê? Eu tenho a presença de um adjetivo. Você concorda que generosa é um adjetivo? Porque dá característica a uma pessoa. Ela é generosa, né? Lembra que adjetivo é aquela classe que dá qualidade, característica a alguma coisa ou a algum ser, tá certo? Então, generosa é um adjetivo. Mas, gente, quando eu vou refletir sobre o adjetivo generosa, eu penso o seguinte, peraí. Quem é generoso ou generosa é generoso ou generosa com alguém, não é não? Quem é generoso com alguém. Nesse caso, ela sempre foi generosa com todos da casa. Então, gente, tá vendo toda essa expressão? Com todos da casa, tudo isso está completando o adjetivo generosa, tá? Está completando a informação, porque se eu parasse a minha frase aqui, ela sempre foi generosa. Aí você me perguntaria, tá, professor? Deixa a informação mais completa, ela sempre foi generosa com quem? Ela sempre foi generosa com todos da casa. Então, tudo isso daqui está completando o adjetivo generosa. Então, tudo isso eu vou chamar de complemento nominal. E isso você já sabe, porque eu disse que tudo que completa um adjetivo também vai estar no rol da regência nominal. Portanto, tudo que completa um adjetivo vai ser chamado também de complemento nominal. Tá certo, gente? Simples. Ah, professor, e se alguma coisa completar um advérbio? Aí vamos ver. Se eu disser assim, ó. O filho sempre age igualmente ao pai. O filho sempre age igualmente ao pai. Aí eu olho para essa frase e eu percebo que aqui eu tenho a palavra igualmente. Gente, olha uma dica que eu vou te dar. A maioria, eu não falei todas as palavras. Tem gente que acha que são todas. Não são. Mas a maioria das palavras que terminam em mente são advérbios.
Então já é uma dica para você, tá? A maioria, não são todas as palavras que terminam em mente, são consideradas advérbios, tá? Então, igualmente, é um advérbio. Lembra que existe advérbio de modo, né? De modo, de tempo, de lugar, de certeza, de afirmação, de dúvida, né? De negação e assim por diante, tá? Então, existem advérbios que expressam várias circunstâncias. Enfim, o filho sempre age igualmente ao pai. Gente, se eu parasse a minha frase aqui, o filho sempre age igualmente, o que é que você me perguntaria? Professor, o filho age igualmente a quem? Então, veja que o advérbio igualmente pediu um complemento. Quem age igualmente a alguma coisa. Nesse caso, ele age igualmente ao pai. Então, ao pai está completando aqui, ó, a estrutura e a informação do advérbio igualmente. Se está completando um advérbio, eu vou chamar isso daqui de complemento nominal. Tá certo? Ah, professor, é muito difícil. Não. Ó o dedinho. Gente, tudo que completa substantivo, adjetivo e advérbio, eu vou chamar de complemento nominal. E sempre que houver essa relação do substantivo com o seu complemento, do adjetivo com o seu complemento, do advérbio com o seu complemento, eu vou considerar essa relação uma regência nominal, tá? Outra coisa que a gente precisa observar aqui, pessoal. Vocês perceberam que todos os complementos nominais que eu coloquei no quadro, eles são, todos aqui, ó, eles são iniciados por preposição? Professor, realmente, é verdade. Todos os complementos que o senhor colocou no quadro, eles são iniciados por preposição. Ao cinema, esse a de ao é uma preposição. Esse com aqui, ó, é uma preposição. E esse a de ao é uma preposição. Então, o que é que eu posso deduzir a partir daí, professor? Eu posso deduzir que todo complemento nominal, ele tem que ser iniciado por preposição. Então, já é uma dica, tá certo? Todo complemento nominal tem que ser iniciado por preposição. Então, olha só. Substantivo, adjetivo e advérbio mais complemento nominal. E eu vou dizer que esse complemento nominal, ele sempre é iniciado por preposição, tá? Ah, professor, como é que o senhor sabe que isso daqui é preposição? Porque eu decorei, né, criatura? E eu pedi para você fazer isso. Ok. Gente, travou, foi? Travou, voltou. Travou, ainda tá aí. Tá muito baixo. Tá normal agora? Tá ok? Travou não, né? Travou. Então, parou onde? Me diga. Parou onde? Tá ótimo, gente. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Tá claro a explicação? Me digam aí, por favor. Tá? Sim. Beleza. Tá de boa, né? Travou não? Ok. Ok, vamos lá. Professor, ok, já entendi que
sempre que um substantivo, adjetivo ou advérbio me pedir um complemento, eu vou chamar esse complemento de complemento nominal, tá certo? Perceba que aqui, ó, acesso é um substantivo e substantivo me pediu um complemento. Esse complemento eu vou chamar de complemento nominal. Generosa é um adjetivo e generosa me pediu um complemento, né? Quem é generoso com alguma coisa ou com alguém. Então aqui, ó, generosa com quem? Com todos da casa. Então com todos da casa está completando o adjetivo generosa. Então com todos da casa é um complemento nominal. E aqui embaixo, igualmente, eu falei que é um advérbio. E igualmente é um advérbio que pede complemento. Veja, igualmente a que, professor? Nesse caso, o filho sempre age igualmente ao pai. Ao pai é um complemento nominal porque está completando o advérbio igualmente. Então, olha só. Tudo que completa substantivo, adjetivo e advérbio é considerado complemento nominal. Lembrando que complemento nominal é um tipo de complemento que sempre vem iniciado por preposição, tá? Qualquer complemento nominal. Não importa se é complemento nominal de substantivo, de adjetivo ou de advérbio. Sempre vem iniciado por preposição, tá? Gente, travou, não estou entendendo nada. Olha, se estiver travando, pode ser a sua internet, porque a maioria aqui está dizendo que está normal. Então, se está travando, eu acho que é a sua internet que é discada. Mentira. Brincadeira. Beleza? Vamos lá? Tá normal. Vamos lá. Professor, entendi, né? Regência nominal já foi. Eu quero que vocês batam print para a gente continuar. Se você não entendeu porque sua internet travou em algum momento, aí você depois volta, né? Porque realmente, às vezes, é a internet. Aqui tá tudo normal, tá? E aí, podemos? Vou apagar, viu? Porque agora a gente vai começar a brincar de verdade. A gente vai começar a aprender o que é um verbo transitivo direto, o que é um verbo transitivo indireto e assim por diante. Vamos lá? Sim? Beleza, professor. Falei para vocês que o assunto de regência não é um assunto que sobrevive só de regência nominal. Nem só de regência nominal viverá a regência. Eu tenho outro tipo de regência que eu vou chamar de regência verbal, tá? Que é a que mais cai em prova. Regência verbal. Professor, o que é regência verbal? Aí o nome já diz, né, gente? Regência verbal é a relação... Olha... É a relação do verbo com o seu complemento, tá? É a relação do verbo com o seu complemento. Poxa aí, professor, e existe verbo que pede complemento, é? Existe. Se eu falar assim para vocês, ó, fulano pegou. E parar a frase aí. O que é que você vai me perguntar? Professor, fulano pegou. Ele pegou o quê? Então, verbo pegar, ele pede um complemento. Quem pega, pega alguma coisa, tá certo? Então, sempre que houver essa relação de verbo com o seu complemento, eu vou chamar de regência verbal. Agora, tem que ter cuidado, porque aqui na regência verbal, nem sempre o complemento vem iniciado por preposição. Na regência verbal, o complemento pode ou não pode vir com preposição. Então, tem que ter cuidado aí, tá certo? Dentro da regência verbal, gente, eu vou trabalhar com transitividade, tá? Eita, professor, transitividade, exatamente. Dentro da regência verbal, eu vou trabalhar com transitividade verbal. Eita, então é aqui que a gente aprende o que é um verbo transitivo direto, o que é um verbo transitivo indireto, é, professor? Exatamente, tá? Então veja só, dentro da transitividade verbal, eu tenho dois tipos de verbo. Eu tenho um verbo transitivo,
Tá? Transitivo. E eu tenho um verbo intransitivo. A gramática ainda vai trazer outro tipo de verbo, que é o verbo de ligação, tá? Vou colocar aqui, mas a gente vai trabalhar principalmente com verbo transitivo e com verbo intransitivo. Então, veja só. Transitividade, verbo transitivo, verbo intransitivo, ainda tem o verbo de ligação, tá? Mas verbo de ligação não vai interessar tanto para nós aqui. Então, veja só. Verbo transitivo, professor. Verbo transitivo é aquele que pede complemento. Todo verbo transitivo, gente, é aquele que pede complemento. Então, olha só. Verbo transitivo com complemento verbal, tá? Vou colocar CV, gente, para vocês entenderem. Com complemento verbal, tá certo? Complemento verbal. Todo verbo transitivo, pense dessa forma. Verbo transitivo é aquele que pede complemento. Acabou-se, tá? E verbo intransitivo, professor, e verbo de ligação. Pronto. Esses dois verbos aqui, ó, tanto transitivo quanto de ligação, eu vou dizer que são tipos de verbos que não pedem complemento. Ou seja, sem complemento verbal, tá certo? Verbo transitivo é aquele que pede complemento. Verbo intransitivo e verbo de ligação são verbos que não pedem complemento, tá? São verbos que o sentido é próprio, o sentido é completo, eles não pedem complemento. Gravou aí, aprendeu? Verbo transitivo exige complemento, complemento verbal. Verbo intransitivo e verbo de ligação, eles não têm complemento verbal. Vocês já vão entender daqui a pouco. Ok, professor, veja só. Entendi perfeitamente. Agora, eu sei que existe verbo transitivo direto e existe verbo transitivo indireto, que existe verbo até bitransitivo. O que isso significa? Veja só. Quando eu tenho um verbo transitivo direto, eu tenho aquele verbo que pede complemento. Mas esse verbo que pede complemento, ele pode pedir de várias formas. Ele pode pedir um verbo, um complemento, aliás, com preposição. Esse verbo transitivo aqui, ó, pode pedir um complemento com preposição. Esse verbo transitivo, ele pode pedir um complemento sem preposição. E esse verbo transitivo, ele pode me pedir dois complementos. Então, a depender do complemento, se vem com preposição, se não vem com preposição, se tem dois complementos, eu vou ter um tipo de verbo transitivo. Então, veja só. Dentro de verbo transitivo, eu vou ter o verbo transitivo direto, né? Olha só. Verbo transitivo direto, é isso? Eu vou ter o verbo transitivo indireto e eu vou ter o verbo bitransitivo, ou seja, VTDI. Calma, eu sei que está um pouco grego, né? Mas vocês já vão entender, não se preocupe. Então, veja só. Verbo transitivo é aquele que pede complemento. A depender do complemento, eu vou ter um verbo transitivo direto, um verbo transitivo indireto ou um verbo tanto transitivo direto quanto transitivo indireto. Tá, professor? Vamos lá, vamos deixar mais claro porque o negócio está pesado na minha cabeça. Eu sei, já vai ficar claro, tá? Eu disse para vocês que verbo transitivo é aquele que pede complemento. E o que é um verbo transitivo direto? É aquele que pede complemento sem preposição. Olha só. Complemento sem preposição. Ok, professor. O verbo transitivo direto é aquele que pede complemento e esse complemento não vem iniciado por preposição, não é isso? Exatamente. E o verbo transitivo indireto? O verbo transitivo indireto é o oposto. Ele pede complemento, mas esse complemento, ele vem iniciado com preposição. Tá certo? Enquanto o verbo transitivo direto pede um complemento sem preposição,
O verbo transitivo indireto pede um complemento iniciado com preposição. Já vão entender depois do exemplo. E o verbo que é tanto transitivo direto quanto indireto? É aquele que pede dois complementos, ó. Se esse verbo aqui é um verbo transitivo direto e indireto ao mesmo tempo, ele me pede dois complementos. Eita, professor. Vamos lá, né? Vamos tentar entender através dos exemplos, para tornar algo mais prático. Olha só. Se eu disser para você assim, ó. João pegou o lápis. João pegou o lápis. Gente, bora refletir nesse verbo aqui, pegar. João pegou. Veja só. Se eu parasse a minha frase aqui e dissesse João pegou, qual seria a tua pergunta? Professor João pegou o quê? Perceba que se eu parasse a minha frase aqui, o verbo não teria sentido completo. A frase não teria informação, sentido completo. João pegou, tá? Ele pegou o quê? Nesse caso, ele pegou o lápis. Vocês têm que perceber que o lápis está completando o sentido e a estrutura do verbo pegar. Então, veja só. Primeira informação que eu tenho. O verbo pegar é um verbo que exige complemento, porque quem pega, pega algo. Então, esse verbo aqui, ó, me pede complemento. Gente, se esse verbo aqui pede complemento, então ele já é um verbo transitivo, porque lembra que todo verbo transitivo é aquele que pede um complemento, tá certo? Então, olha só. Professor, já sei que o verbo pegar é um verbo transitivo. Para eu saber se esse verbo é um verbo transitivo direto ou indireto, eu tenho que olhar para o complemento. Gente, vê só. O complemento desse verbo é um complemento que veio ou não veio iniciado por preposição. Vou fazer a pergunta novamente. O complemento, o lápis aqui, ó, que é o complemento do verbo pegar, esse complemento veio ou não veio iniciado de preposição? Professor, não veio. Esse complemento aqui, ó, não tem preposição no início. Então, veja. Se o complemento do verbo não tem preposição no início, eu vou dizer que esse verbo é um verbo transitivo direto. Foi exatamente o que a gente viu ali, ó. Verbo transitivo é aquele que pede complemento. O verbo pegar pede complemento. Quem pega, pega algo. Esse complemento, ele vem iniciado por preposição? Não. Isso quer dizer que esse complemento, ele é sem preposição. Então, o verbo é um verbo transitivo direto. Gente, nesse caso, quem vai determinar se o verbo é um verbo transitivo direto ou indireto é o complemento dele. Se o complemento vem com preposição, verbo transitivo direto. Se vier com preposição, verbo transitivo indireto. Quer ver? Olha só. João. Coloca assim, ó. João acredita, sei lá, João acredita em contos de fadas. Em conto de fadas. Pronto. João acredita em conto de fadas. Gente, se eu parar minha frase aqui, João acredita. João acredita. Se eu parar minha frase aqui, a frase vai estar completa. João acredita. Tá, o que é que você me perguntaria? Professor, João acredita em quê? Então, perceba, esse verbo aqui, ele me pede complemento, porque quem acredita, acredita em alguma coisa, tá? Olha só. A partir do momento que esse verbo me pede complemento, ele é um verbo transitivo. Por quê, professor? Porque todo verbo transitivo é aquele que pede complemento, gente. Agora, para saber se é transitivo direto ou indireto, eu preciso olhar para o complemento.
João acredita em quê, professor? Em conto de fadas. Então, tudo isso daqui está completando o verbo acreditar. Para eu dizer se o verbo é transitivo direto ou indireto, eu preciso olhar para o complemento. O complemento, gente, ele veio iniciado por preposição, ele veio com preposição, veio, professor. Olha a preposição em aqui. Então, se o complemento do verbo veio iniciado, veio com preposição, então o verbo vai ser um verbo transitivo indireto. Tá, gente? É simples. Verbo transitivo direto, quando o complemento dele não vem introduzido por preposição. Ou seja, não vem com preposição. Verbo transitivo indireto é aquele tipo de verbo que pede complemento. Mas esse complemento vem com preposição, tá certo? Iniciado por preposição. Bora tentar entender pela nomenclatura, tá? Professor, por que se chama verbo transitivo? Perceba. Tudo que é transitivo é tudo que transita de uma coisa para outra. Então, quando eu digo assim, ó, João pegou. Vamos supor que eu sou João. João pegou. João pegou. Essa ação está em mim. Em mim, a ação de pegar. João pegou. Mas, professor, quem pega, pega algo. E eu vou dizer que João pegou o lápis. Olha só, cadê o lápis? Pega aqui um lápis. João pegou o lápis. Então, veja, quando eu digo que João pegou o lápis, a ação de pegar, ela sai de mim e vai até o objeto lápis. Ou seja, a ação de pegar, ela transita de mim até o objeto. João pegou, pegou o quê? O lápis. Então, a ação, ela transitou. Tá certo? Então, todo verbo transitivo é aquele que sai, né, do sujeito, dali, e transita para um ser, transita para um objeto, tá certo? Então, todo verbo transitivo é aquele que pede complemento verbal, tá certo? Ok, professor, entendi, mas veja só. Eu posso chamar o lápis de complemento verbal? Posso chamar. Com certeza, posso chamar sem problema nenhum o lápis de complemento verbal. Posso chamar em conto de fadas isso tudo de complemento verbal? Posso, não está completando o verbo acreditar? Se está completando um verbo, então é complemento verbal. Mas, gente, a gramática ela vai dar alguns nomes especiais a esse complemento. Então, por exemplo, aqui em regência verbal, o complemento verbal, ele vai ser chamado de objeto. Olha a coisa legal. Poxa, professor, objeto, estou lembrando de objeto direto, objeto indireto. Olha, não complique a sua cabeça. Complemento verbal em regência é chamado de objeto, tá? Agora, se esse complemento verbal, ele for um complemento de um verbo transitivo direto, olha que simples. Então, esse complemento vai ser chamado de objeto direto. Ué, professor, por que objeto direto? Criatura, pensa, vê só. O lápis não é o complemento do verbo. Eu falei para você que dentro do assunto de regência, complemento verbal é chamado de objeto. Complemento e objeto é a mesma coisa. Qual é a diferença? A diferença é que o lápis é um complemento verbal, então ele vai ser chamado de objeto. Como esse complemento é um complemento de um verbo transitivo direto, então esse objeto vai ser direto. Simples. Olha aqui embaixo. Em conto de fadas, não está completando o verbo acreditar? Professor, quem acredita, acredita em. Então, em conto de fadas, está completando o verbo acreditar. Tá? Se está completando o verbo acreditar, em conto de fadas é um complemento verbal. Mas em regência, o complemento verbal vai ter outro nome, vai ser chamado de objeto, tá? Olha só, é um complemento verbal, então isso daqui é um objeto, tá certo? Como é um complemento de um verbo transitivo indireto, então esse objeto vai ser indireto. Simples, gente.
Objeto direto é o complemento, é o nome do complemento de um verbo transitivo direto. Objeto indireto é o nome do complemento de um verbo transitivo indireto. Prio. Professor, ô professor, tem como eu ter um verbo transitivo direto e o complemento ser chamado de objeto indireto? Não, isso não faz o menor sentido. Se o verbo é um verbo transitivo direto, o complemento tem que ser chamado de objeto direto. Verbo transitivo direto, objeto direto. E se o verbo for transitivo indireto? Aí o complemento vai ter que ser chamado e classificado como objeto indireto. Lembra que todo verbo transitivo é aquele que transita da pessoa que está falando até alguma coisa. João pegou, a ação está em mim. João pegou, eu peguei, mas eu peguei o quê? Eu peguei o lápis. Então, a ação transitou de mim até o lápis. Por isso que o verbo é transitivo, tá? Embaixo a mesma coisa. João acredita, essa ação está em mim. Essa ação está em mim, João acredita, eu acredito. Tá, mas João acredita em quê? João acredita em conto de fadas. Então, a ação, ela transitou de mim até outra coisa, tá certo? De toda forma, todo verbo transitivo é aquele que pede complemento. Eu quero que vocês entendam isso de uma vez por todas. Verbo transitivo é todo verbo que pede um complemento, tá certo? Se o complemento vier sem preposição, verbo transitivo direto. Se o complemento vier com preposição, verbo transitivo indireto, tá certo? Perfeito. Gente, vocês estão falando o que aí? Vocês estão falando o quê? Legal. Legal. Beleza? Gente, vocês falam muita coisa que não é necessária. Se liguem no assunto. Se vocês se desconcentrarem e ficarem conversando besteira que não seja do assunto, vocês vão tirar o foco daqui e vão perder totalmente a atenção. Isso é ruim. Esse assunto aqui, deixa eu dizer para vocês, esse assunto aqui é um assunto temido por muito estudante. Eu dou aula para concurso, para gente adulta, né? Os seus 25, 30, 40, 50 anos, e eu sei que até eles têm dificuldades nisso. Mas veja, quando eu explico isso em sala, as pessoas ficam, meu Deus, professor, ficam, né? Meu Deus, professor, eu nunca aprendi isso no meu ensino médio todo, levei meu ensino superior todo para aprender isso, né? Eu nunca aprendi. Então vocês estão tendo oportunidade de aprender isso de uma vez por todas. Isso vai até te servir na escola. Não é verdade? Eu sei que vocês ainda vão ver isso na escola. Se já viram, vão ver novamente. Transitividade verbal. Então presta atenção. Daqui a pouco vocês conversam sobre animes. Eu adoro anime, né? Sobre séries, sobre jogos, que eu gosto também. Mas não é a hora. Tá certo? Sim, beleza? Podemos prosseguir, gente. Deixa eu só beber uma água, tá? Seu anime favorito? Vou responder só essa, tá? Meu anime favorito é Naruto. Naruto é maior que Dragon Ball. Eita! Eu acho, é minha opinião, é opinião, não quer dizer que seja. Posso apagar? Sim? Vamos lá. Professor, mas falta o senhor explicar sobre verbo bitransitivo, né? Bora ver isso daqui logo, antes de apagar. Verbo bitransitivo, sim. Tá vendo esse verbo aqui? Gente, olha pra cá. Esse verbo, aliás, que é tanto transitivo direto quanto indireto, veja, ele é duas coisas. Ele é tanto direto quanto indireto. Então, se ele é duas coisas, ele também pode ser chamado de verbo bitransitivo, tá certo? Se ele pede duas coisas, gente,
Bi vem de quê? Bi vem de dois. Então, se esse verbo pede, se esse verbo é tanto direto quanto indireto, então ele é bitransitivo. Ah, então qual é a nomenclatura correta? É VTDI, verbo transitivo direto e indireto, ou bitransitivo? Você escolhe. Tanto faz, tá? Tanto faz como tanto fez. Sim, eu posso chamar um verbo de VTDI ou de bitransitivo, tá? Tá, o que é um verbo bitransitivo, professor? Gente, verbo bitransitivo é aquele que pede dois complementos. Olha que coisa legal. Deixa eu colocar aqui. Suponha-se que eu diga o seguinte para você. Vou dizer assim, ó. João entregou o caderno, ou melhor, entregou o trabalho ao professor. Deixa eu colocar assim, para o professor, para vocês entenderem melhor. Para o prof, tá? Coloca assim, ó, prof. João entregou o trabalho para o professor. Veja só, olhe para mim. Olhe para mim fixamente. Se eu falar assim, ó, João entregou, e parar a minha frase aí, o que é que você me perguntaria? Professor, João entregou o quê? Tá, João entregou, nesse caso, o trabalho. Mas se eu parar aqui, ó, João entregou o trabalho, a informação ainda fica incompleta. Se eu falar que João entregou o trabalho, você vai me fazer uma segunda pergunta. João entregou o trabalho a quem, professor? Agora sim, João entregou o trabalho para o professor. João entregou o trabalho para quem? João entregou o trabalho para o professor. Então, olha só, quem entrega, entrega algo para alguém ou entrega algo a alguém. Quem entrega, entrega algo, algo para alguém. É um verbo que pede dois complementos. Olha que coisa legal. Então, vê só. A partir do momento que esse verbo aqui, ele pede complemento, gente. A partir do momento que esse verbo pede complemento, ele já é um verbo transitivo. Vocês têm que ter essa noção em nome de Jesus. Se o verbo pediu qualquer complemento, ele já é um verbo transitivo. Eu coloquei aqui, ó, verbo transitivo é aquele que pede complemento. Simples, tá? Agora, o que vai determinar se o verbo é transitivo direto, transitivo indireto ou bitransitivo é o complemento dele. Então, vê só. João entregou o quê? O trabalho. O trabalho é o primeiro complemento, tá? Olha só, o trabalho é o primeiro complemento. Tá, mas quem entrega algo para alguém. João entregou o trabalho para o professor, que é o segundo complemento. Eita, professor, agora sim. Se o verbo pediu dois complementos, então ele só pode ser bitransitivo. Ele só pode ser VTDI, tá? Então, olha só. VTDI, verbo transitivo direto e indireto, porque pede quantos complementos? Dois. Entregou o trabalho para o professor. Entregou algo para alguém. Tá, professor, mas por que se chama VTDI? Verbo transitivo direto e indireto. Sabe por quê, gente? Porque esse verbo aqui, ele pede dois complementos. Sendo que um complemento eu vou chamar de objeto direto e o outro complemento eu vou chamar de objeto indireto. Olha só, deixa eu fazer uma pergunta simples para vocês. Um desafio valendo... Valendo chocolate não, porque eu não estou perto de vocês para dar. Se eu tivesse, valeria até uma caixa de chocolate. Mas, infelizmente, só vai valer meu reconhecimento. Eu tenho aqui dois complementos. Eu falei para vocês que um complemento vai ser chamado de objeto direto e o outro de objeto indireto. O primeiro complemento é objeto direto ou indireto? Responda aí nos comentários. Lembrando que o objeto é o nome do complemento. Se esse complemento não vem com preposição, ele vai ser objeto direto. Se o complemento vier com preposição, ele vai ser chamado de objeto indireto.
Então, esse primeiro complemento aqui vai ser o objeto direto ou objeto indireto? Muito! Gente, que orgulho! Que orgulho! Meu Deus, estou todo arrepiado, todo emocionado. Muito bem. Professor, esse primeiro aqui eu vou chamar de objeto direto. Por quê? Porque esse complemento ele não vem com preposição. Ele não vem iniciado por preposição. E o segundo? O segundo eu vou chamar de objeto indireto, porque tem a preposição. Olha a preposição aqui. Tá certo? Então, se eu tenho preposição no início do complemento, eu vou chamar esse complemento de objeto indireto. Aí vocês entendem realmente, efetivamente, que verbo bitransitivo ou VTDI é um verbo que pede dois complementos, sendo um direto e o outro indireto. Tá certo? Simples assim. Acabou-se. Gente, lembra daquela injeção, daquela vacina que vocês tomaram, que a mãe de vocês diziam assim, até o médico, olha, vai doer no início. A picada só vai doer no início, depois normaliza, depois passa. Foi o que aconteceu aqui. Vocês olharam para o assunto e disseram, meu Deus do céu, o que é isso, professor? Mas ao longo dos exemplos, tudo melhora, tá? Não tem nada de ruim que não possa ficar bom. Tá certo? Olha o professor filosofando. Beleza, a gente tá prestando atenção. Muito bem, Ban gamer, olha um gamer. Professor, beleza. Vamos lá. Tem como o senhor me colocar só mais um exemplo para fechar? Bora sim, bora. Se eu disser assim para você, ó. Exemplo. João informou acontecido ao pai. João informou o acontecido ao pai. Aí eu olho para esse verbo informar, e o que é que eu percebo? Olha só. Quem informa, gente, olha para cá, bora pensar um pouquinho no verbo, tá? Quem informa, informa algo a alguém. Quem informa, informa algo a alguém. João informou o quê? O acontecido. A quem? Ao pai. Então, o verbo informar é um verbo que pede dois complementos, tá certo? Então, olha só. Se ele pede dois complementos, eu vou chamá-lo de VTDI ou bitransitivo, tanto faz. Agora, lembra do seguinte, lembra que se é um verbo que pede dois complementos, um tem que ser direto, um tem que ser objeto direto e o outro tem que ser objeto indireto. O acontecido é o complemento, é o primeiro complemento que eu vou chamar de objeto direto. Por quê? Porque não tem preposição. E o outro professor, ao pai, eu vou chamar de objeto indireto, porque esse complemento, esse segundo complemento, ele vem com preposição. Olha a preposição aqui no início, tá vendo? A. Lembra que vocês decoraram? A, ante, até, após, com, contra, de, desde, em, entre, para, perperante, por, sem, sobre, trás. Cabos. Tá certo? Professor lindo, maravilhoso. Gente, quando você aprende a fazer uma análise sintática dessa, porque isso daqui é uma análise sintática, você fica se achando. Por quê? Porque a maioria dos seus amigos não sabem fazer isso. Não sabe, a maioria das pessoas morrem de medo disso e vocês não. Vocês agora podem ficar se achando, mas com humildade, sem rebaixar ninguém, né? Podem ficar se achando porque vocês aprenderam um assunto que ninguém gosta, tá? Ok, professor. Bora melhorar as coisas. Vamos deixar as coisas ainda mais claras. Vamos lá. Olha só. Vamos supor
que eu estou numa avenida transitiva, tá? O que é uma avenida transitiva? Simples, é uma avenida que transita pessoas, automóveis, enfim, é uma avenida que passa coisas e pessoas. Se essa avenida for uma avenida que não tem lombada, que não tem buraco, que não tem nenhum empecilho, ela vai ser uma avenida transitiva direta, né? Porque é direta, não tem nada para impedir a passagem. Gente, se essa avenida for uma avenida transitiva, mas que tiver alguma pedra, alguma lombada, algum buraco, as avenidas de Recife, por exemplo, buraco, lombada, pedra, alguma coisa que impeça a passagem, então essa avenida vai ser uma avenida transitiva indireta, porque tem alguma coisa que impede a passagem, que torna a passagem indireta. Então veja, avenida transitiva direta quando não tem nada para atrapalhar, eu ando livremente. A avenida é transitiva indireta quando eu tenho alguma coisa para atrapalhar, uma pedra que eu passo por cima, um buraco que eu passo por cima, tá certo? Tá, professor. O que é que o senhor quer dizer com isso? Imagine as preposições como esse empecilho, como esse obstáculo, como esse buraco no caminho, como essa pedra no caminho. Se a avenida não tiver buraco, quer dizer que ela não tem preposição. Então, ela é uma avenida transitiva direta, ela não tem nada que impeça, né? Agora, se essa avenida, essa rua, sei lá, ela tiver alguma pedra, algum buraco, alguma lombada que dificulte a passagem, que deixe a passagem indireta, ou seja, se essa avenida tiver preposição, lembra que preposição é o empecilho, é o obstáculo, é o buraco, é a lombada. Se essa avenida tiver preposição, então essa avenida já é uma avenida transitiva indireta, porque tem alguma coisa que eu vou desviar, que eu vou pular, tá certo? Então veja só. Suponha que aqui eu esteja falando, olha para cá, para o gráfico, você que é de exatas. João pegou o lápis. Poxa aí, professor, porque o trânsito entre o verbo e o seu complemento foi um trânsito direto, porque não tinha preposição para atrapalhar o caminho foi direto. Agora, aqui não, João acredita em conto de fadas. Eu tenho a presença da preposição, gente. Se eu tenho a presença do obstáculo, do empecilho, da preposição, então a passagem, o caminho, se torna indireto. João acredita em conto de fadas. Percebeu que a preposição aqui foi o empecilho, foi o buraco no caminho, foi a pedra no caminho. No caminho tem uma pedra, não é isso? Então aqui, ó. A passagem já não é direta, a passagem é indireta por causa da preposição, que está aqui no meio para atrapalhar o caminho, para tornar o caminho indireto. É como se você desviasse da preposição para passar. Se você desvia, então você já torna o caminho indireto, tá? João pegou o lápis, tudo direto. Agora, João acredita em conto de fadas, ok? Então aqui, ó, em cima... transitivo direto, avenida transitiva direta, verbo transitivo direto. Eu vou ter um verbo transitivo direto e o complemento eu vou chamar de objeto direto. Tudo direto. Agora, se eu tiver a preposição, o meu verbo vai ser um verbo transitivo indireto. Eu vou ter a preposição no caminho, eu vou ter um empecilho, então a passagem vai ser indireta. Verbo transitivo indireto. E o complemento eu vou chamar de objeto indireto. Tá certo? Foi claro? E aí? Vocês ainda estão conversando besteira, não acredito. Não acredito. Ficou? Perfeito. Gente, foco, foco. Olha, normalmente meus alunos que passam no IF e no SSA são alunos centrados, né? Por mais que em sala a gente brinque,
Os que realmente passam são aqueles centrados, ó, que no momento como esse está prestando atenção ao extremo. Então, vamos lá. Coraçãozinho para vocês, gente. Vocês são lindos, amo vocês. Professor, o senhor vai passar simulado? Vou sim. Você é de qual turma? Do SSA ou do IF? Se for do SSA, o simulado sai hoje, tá? O simuladinho. Se for do IF, eu acho que minha live do IF vai ser semana que vem. Então, semana que vem eu já faço tudo. Live, simuladinho, resolução do simuladinho, tá? Ok. Gente, vamos lá. Perfeito. E lembrando que verbo be transitivo é aquele que pede dois complementos. Mas está faltando eu explicar outros verbos, né? Até agora eu expliquei o verbo transitivo, que é aquele que pede complemento, tá? Independente qual seja o tipo dele. Mas todo verbo transitivo é aquele que transita, aquele que pede complemento, que transita do verbo até o complemento, transita do verbo até o seu complemento, transita do verbo até o seu complemento. Agora, se esse trânsito vai ser direto ou indireto, eu vou ter que analisar. Agora, a gente parte para os verbos intransitivos. Bora lá? Posso apagar o quadro, gente? Vamos? Beleza. Tô apagando, viu? Professor, vamos lá. Eu vou apagar somente os exemplos, tá certo? Porque eu vou precisar desse esquema aqui de cima ainda. Ah, outra coisa que muita gente me pergunta, professor, se eu tiver um verbo be transitivo, um verbo que pede dois complementos, o primeiro complemento tem que ser o objeto direto e o segundo tem que ser o objeto indireto? É? Não, gente, a ordem não importa. Normalmente, não é sempre, o primeiro é objeto direto e o segundo complemento é indireto. Porém, eu posso trocar sem problema nenhum, portanto que haja um direto e um indireto. Eu não posso ter dois do mesmo tipo, dois diretos e dois indiretos. Se eu tiver dois objetos, dois complementos, um tem que ser direto e o outro indireto, um de cada tipo, tá? Ok, professor, bora aprender agora o que é um verbo intransitivo, que é aquele que não pede complemento, sem complemento verbal. Veja só, suponha-se que eu diga o seguinte. João nasceu. E eu vou dizer que João morreu. Se João nasceu, um dia ele vai morrer, não é verdade? Misericórdia, professor. João nasceu. E aqui eu vou dizer que João morreu. Tá? Ok, professor, vamos lá. Veja só. Quando eu falo que João nasceu, gente. Se eu falar João nasceu, você não sabe que ele estava na barriga e agora não está mais. Ele saiu, gente, da barriga, ele nasceu. Eu não preciso de nenhuma mais informação para entender que ele nasceu. Quem nasce, nasce, nasceu, pronto, ó. Prio, né? Ou seja, tá vendo esse verbo aqui? Se a gente for analisar esse verbo com carinho, a gente vai perceber que ele não pede, na verdade, ele não pode ter complemento. Porque quem nasce, nasce. Nasceu, acabou-se, saiu da barriga, já está fora. Né? Pronto, professor. Se esse verbo não pede complemento, então ele vai ser chamado de verbo intransitivo. É aquele que não tem complemento verbal. E João morreu? Vamos lá. João morreu, professor. Quando eu digo que fulano morreu, fulana morreu, João morreu, você não precisa de mais nada para entender que ele estava vivo e agora não está mais. Ele morreu, acabou-se, João morreu, isso quer dizer que ele não está mais entre nós. É um verbo que não precisa de nenhum complemento para ter a sua informação completa. O verbo por si só, ele já basta. Lembra que eu falei? Verbo transitivo é aquele que pede complemento. Ele sai da pessoa e ele transita para outra coisa, para um ser, para um objeto. João pegou o
lápis, o verbo transitou, ele pediu o complemento. No verbo intransitivo, o verbo não transita, ele fica parado, João nasceu. Acabou-se, a ação por si só, ela já basta, ela já diz tudo. João morreu, a mesma coisa, tá certo? A ação por si só, ela já diz tudo, ela não transita, ela não precisa de complemento. Verbo intransitivo, tá? Ah, professor, mas se eu sou uma pessoa extremamente curiosa, e se eu quiser saber onde João nasceu? Se eu disser assim, ó, João nasceu em Recife. João nasceu em Recife. Aí você já é uma pessoa curiosa. Você não precisa dessa informação para entender a frase. Essa informação aqui, ó, é uma informação que pode ser retirada da frase, porque não é informação essencial. É um detalhe que aumenta a informação. Mas sem isso daqui, a frase consegue sobreviver sem problema nenhum. Tá certo? Isso daqui, ó, em Recife, é apenas um detalhe, mas não é essencial para a frase. Quando você pergunta, nasceu onde? É, nasceu com quantos quilos? É porque você é uma pessoa já curiosa. Você está pedindo algo a mais do que realmente necessita. Mas vamos lá. Muitos alunos, eles tendem a classificar em Recife como um objeto indireto. Como um complemento indireto. E gente, não. Porque o aluno, o menino, olha para em Recife e diz assim, ah, professor, tem preposição, ó. Se tem preposição, então isso daqui é o complemento que é chamado de objeto indireto. Ô, criatura, não faça isso com você, pelo amor de Deus. Veja só. Se eu disse para ti que o verbo é um verbo intransitivo, isso quer dizer que esse verbo não pode ter complemento. Então, isso daqui, ó, em Recife, não pode ser o complemento do verbo criatura, porque o verbo não pode ter complemento, então ele não pode ter objeto. Todo verbo intransitivo, ele não pode ter objeto, ele não pode ter complemento, tá? Ah, professor, e em Recife é o quê? Gente, você concorda que essa expressão em Recife é uma expressão que indica lugar? Claro, não foi o lugar onde João nasceu? Então, em Recife é uma expressão indicadora de lugar. Portanto, eu vou chamar em Recife de adjunto. Olha o nome terrível! Adjunto. Adverbial de lugar. Vixe, professor, tá repreendido em nome de Jesus. Adjunto adverbial. O assunto já não é um assunto tão leve. É um assunto que é fácil, porém tem muitos detalhes. Aí vem o senhor e traz adjunto adverbial. Que covardia. Gente, vê só. Adjunto adverbial, ele só tem de difícil o nome. E isso acontece em muitas coisas dentro de língua portuguesa. Só é difícil o nome, mas o conceito é muito simples. Veja só. Adjunto adverbial, a primeira coisa que a gente tem que entender sobre eles, ou sobre ele, é que o adjunto adverbial é um termo acessório da oração. O que é um termo acessório? Veja só. O brinco que você usa, o colar que você usa, a pulseira que você usa, você concorda que tudo isso são termos acessórios? Por que um brinco é acessório? Por que um colar é acessório? Por que uma pulseira é acessório? Porque você pode retirar sem problema nenhum. Você pode retirar e você não vai morrer por causa disso, tá? O brinco, a pulseira, o colar só estão ali para enfeitar, para dar um detalhe a mais em você, mas não é essencial, tá? Então, tudo que é acessório é porque pode ser retirado da frase sem problema nenhum. Então, veja só. Você concorda que eu posso retirar em Recife da frase? Posso. Eu posso dizer que João nasceu e a frase continuaria perfeita. Então, em Recife é um termo acessório, adjunto adverbial. Além do adjunto adverbial ser um termo acessório, e eu espero que vocês estejam anotando isso, tá? Adjunto adverbial é um termo acessório da oração. Por quê? Porque pode ser retirado da frase
sem causar prejuízo, tá? Adjunto adverbial é um termo acessório da frase, porque pode ser retirado sem prejuízo da frase. Além disso, professor, além do adjunto adverbial ser um termo acessório, além dele ser um termo acessório, gente, ele vai exprimir alguma circunstância. Veja só, quando você lembra de adjunto adverbial, essa palavra te lembra o quê? Te lembra advérbio. E advérbio, você tem advérbio de lugar, de tempo, de afirmação, de negação, de dúvida, de modo, de causa, enfim, vocês têm vários tipos de advérbios. Então, o adjunto adverbial, ele segue a mesma lógica, tá certo? Tudo que vocês conhecem como advérbio, aqui eu vou chamar de adjunto adverbial. Então, por exemplo, não tem advérbio de lugar, de tempo, de afirmação, de negação, de dúvida. Se eu falar assim, ó, gente, talvez, talvez é um advérbio de quê? Talvez é um advérbio de dúvida. O sim, a palavra sim, é um advérbio de afirmação. O não é um advérbio de negação. A palavra aqui, não está indicando lugar, então é advérbio de lugar. Então, gente, o adjunto adverbial vai seguir a mesma lógica. Todo adjunto adverbial, ele vai exprimir alguma ideia, algum sentido, alguma circunstância. Seja de lugar, seja de tempo, seja de modo, seja de causa, seja de dúvida, não importa, tá? Então a gente sabe duas coisas sobre o adjunto adverbial. Ele pode ser retirado da frase, sem problema nenhum. Ele é um termo acessório da oração. E a segunda informação é que todo adjunto adverbial vai exprimir alguma coisa, alguma circunstância, algum sentido, de lugar, de tempo, afirmação, negação, dúvida, modo, causa e assim por diante. Nesse caso, o adjunto adverbial, ele me indicou lugar, por isso que é um adjunto adverbial de lugar, tá? E, gente, o adjunto adverbial, ele sempre está ligado ao verbo, né? Olha só, tá vendo? Tá vendo essa expressão aqui em Recife? Essa expressão em Recife, ela tá ligada ao verbo nascer. João nasceu. Qual foi o lugar onde ele nasceu? O lugar onde ele nasceu foi em Recife. É por isso que o adjunto adverbial se chama adjunto adverbial. Adjunto adverbial, porque está junto do verbo, tá certo? Olha aqui, ó. O adjunto adverbial juntinho do verbo. Tá certo? Sempre se relacionando com o verbo. Sim? Ok, professor, vamos para mais. João morreu, tá. Mas como eu sou uma pessoa curiosa, eu quero saber qual foi a causa da morte de João. Ele morreu de quê? Aí eu vou dizer que João morreu, sei lá, de... Cadê? João morreu de diabetes. Misericórdia. João morreu de diabetes. Veja só. Aí vem um aluno e diz assim: Ah, professor, de diabetes, veja só, de diabetes é um objeto indireto. Por quê? Aí eu pergunto: Por quê, querido? Aí o menino diz: Professor, de diabetes é um objeto indireto porque tem preposição. Não. Sabe por que isso daqui não pode ser objeto, não pode ser complemento? Porque o verbo é intransitivo. Ele não pode ter complemento, porque é intransitivo. Ele não pode ter objeto, tá certo? Então isso daqui, ó, não é objeto indireto. Isso daqui não é complemento, por mais que tenha preposição, tá? E isso daqui é o quê? Gente, olha só. Você concorda que diabetes foi a causa da morte de João? Foi a causa. Ele morreu de quê? Qual foi a causa? Ele morreu de diabetes, né? Então, de diabetes, eu vou chamar de adjunto adverbial de causa. Ah, professor, por que um adjunto adverbial? Ô, criatura, preste atenção, vê só. Eu falei para você que adjunto adverbial é um termo acessório, pode ser retirado da frase. Então, se eu falar que João morreu e tirar o adjunto adverbial, tá tudo perfeito. Você continua entendendo a frase, tá?
Na verdade, o adjunto adverbial ele traz uma informação a mais, ele traz um detalhe na frase, no período, tá? Ele até ajuda na compreensão, mas ele não é essencial, tá certo? Ele pode ser retirado da frase. Segunda coisa é que esse adjunto adverbial aqui, ele é um adjunto adverbial que expressa sentido de causa, circunstância de causa. Lembra que todo adjunto adverbial expressa algum sentido, só é lembrado os advérbios. Advérbio de lugar, de causa, de modo, de tempo, enfim, tá? O sentido que esse adjunto adverbial expressa é um sentido de causa. É por isso que ele se chama adjunto adverbial de causa. Ele é classificado como adjunto adverbial de causa. E outra coisa, novamente, como todo bom adjunto adverbial, ele está junto de um verbo, tá certo? Do verbo morrer, dando circunstância a esse verbo. Professor, tá, coloque mais exemplos, vamos lá. Gente, se eu falar que João. Caiu. Pessoal, João caiu da bicicleta. João caiu da bicicleta. Pessoal, o verbo cair, coloquem aí, por favor, nos comentários para mim. É um verbo transitivo ou é um verbo intransitivo? Se o verbo for transitivo, você precisa me dizer se ele é transitivo direto, indireto ou bitransitivo. Se ele for um verbo intransitivo, ele só é intransitivo, porque ele não precisa de complemento. E aí? Ele é transitivo ou intransitivo? Muito bem, Vitória, intransitivo. Fábio, intransitivo. Blenda, Blenda! Que tem Oliveira também no nome, né? Intransitivo. Tudo bem. Intransitivo. Maria Guiar, intransitivo. JBL Nordeste, intransitivo. Clara Duarte, intransitivo. Muito bem. Pessoal, beleza. Vocês. H2O Gamer. Intransitivo, eu te amo, professor. Também te amo. H2O, gamer. Beleza, professor. João caiu. Se eu falar que João caiu, você já entende que ele caiu. Ele estava em pé e agora está no chão. Acabou-se, João caiu. Ele não está mais em pé, né? Então, o verbo por si só, ele já se basta. Ele por si só já tem complemento completo, né? E a informação já é completa. Então, ele é um verbo intransitivo. Aí eu te pergunto, da bicicleta não pode ser o objeto, tá? Não pode ser complemento. Da bicicleta é o quê, gente? Qual é a função sintática da bicicleta, dessa expressão aqui? E aí? Escreva aí nos comentários. Da bicicleta, eu vou classificar como o quê? Como objeto direto, como o quê? Adjunto adverbial de quê? Adjunto adverbial de quê? Olha, Dani falou assim, mas eu sou curiosa. Caiu onde? Muito bem. De modo? É de modo, gente? Não, não é de modo. Gente, se fosse de modo, eu diria assim, ó. Ele caiu. Mal, ele caiu bem. Não, não é o modo como ele caiu. Na verdade, da bicicleta foi o lugar de onde ele caiu. Ele estava andando na bicicleta e ele caiu da bicicleta. Então, a bicicleta é o lugar de onde ele caiu, tá? Então, adjunto adverbial de lugar. Cuidado. Olha, eu vou começar a simplificar o adjunto adverbial para vocês se acostumarem, tá? Adjunto, ADJ. ADV, adverbial de lugar. Muito bem. Colocaram aqui, adjunto adverbial de caso. Muito bem. Professor, perfeito. Entendi.
né? O senhor explicou aqui verbo transitivo, verbo intransitivo. Para terminar, bora colocar mais um exemplo para terminar o verbo intransitivo. Bora colocar só mais um exemplo dele. Olha só. Se eu falar assim, ó. Existem muitos alunos na live. Existem muitos alunos na live. Gente, olha para mim. Bora pensar, bora refletir um pouquinho nesse verbo aqui, ó. No verbo existir. Você concorda que aquilo que existe, existe? Se eu chegar para você e disser assim, ó, olha, fulano, eu existo. Você não vai entender, olha, eu existo porque eu existo. Quem existe, existe. É um verbo completo, tá? Ele não necessita de complemento. Olha só. É um verbo intransitivo. Mas perceba, nem sempre o que vem perto do verbo intransitivo é adjunto adverbial, tá? Cuidado, olha só. Tá vendo muitos alunos aqui? Muitos alunos não é adjunto adverbial, tanto que eu nem posso retirar da frase. E outra, além de eu não poder tirar da frase, não é um termo, uma expressão que indica alguma coisa, que indica lugar, tempo, modo, causa, enfim, tá? Então isso daqui, ó, não é um adjunto adverbial. Isso daqui, na verdade, é o sujeito da frase. Tanto, gente, que o verbo está no plural. Lembra daquela regrinha de concordância? O verbo tem que concordar com o sujeito. Se o sujeito estiver no singular, verbo no singular. Se o sujeito estiver no plural, verbo no plural. Então, só é se perguntar o seguinte, ó. Por que será que esse verbo está no plural? Esse verbo está no plural concordando com seu sujeito, muitos alunos, tá certo? O que é que existe? Lembra que a gente faz essa seguinte pergunta para saber o sujeito? Maria foi ao mercado. Quem foi ao mercado? Maria é o sujeito da frase. Vamos lá. João chegou tarde à escola. Quem foi que chegou tarde à escola? João. O piloto caiu no chão. O que foi que caiu? O que foi que caiu no chão? Piloto. Então, o piloto é o sujeito da frase. Então, sempre que você perguntar o verbo, olhe, quem fez isso? Quem foi em tal canto? O que foi que caiu? Sempre que vocês fizerem essas perguntas, vocês estão achando e procurando o sujeito, tá certo? Então, eu vou perguntar aqui, ó. Gente, o que é que existe? O que é que existe? E a resposta vai ser muitos alunos. Quem é que existe? Muitos alunos. Então, muitos alunos é o sujeito da frase. O problema é que vocês só conseguem perceber o sujeito na frase quando o sujeito vem antes do verbo. Gente, nem sempre o sujeito vem antes do verbo, tá? O sujeito pode estar deslocado, ele pode vir depois do verbo. Que foi o que aconteceu aqui. O sujeito vir depois do verbo, sem problema nenhum. Para a compreensão ficar mais clara, tente colocar o sujeito antes do verbo. Muitos alunos existem na live. Veja, desloquei o sujeito para o início, para ficar mais fácil a leitura. Muitos alunos existem na live, tá? Então a gente pode perceber o sujeito aqui de várias formas. A gente pode perceber o sujeito porque o verbo está no plural concordando com o sujeito. A gente pode perceber o sujeito perguntando ao verbo o que é que existe? E a resposta é muitos alunos. E para ficar melhor o entendimento, tente colocar o sujeito antes do verbo. Muitos alunos existem na live. Então, muitos alunos é o sujeito do verbo existir. Ah, professor, mas o verbo existir tem sujeito? Mas ele não tem complemento, ele não pode ter complemento, porque aquilo que existe, existe. O verbo existir, o sentido dele já é completo por ele mesmo, né? Ele por si só já basta. O que existe, existe. O verbo existir tem sujeito, mas ele não tem complemento, tá certo? Aí vem um aluno e diz: Ah, professor, muitos alunos é o objeto direto, porque não tem preposição. Muitos
muitos alunos é o complemento do verbo, não criatura. O verbo não pode ter complemento, porque ele é intransitivo. Ele é intransitivo, ele não tem objeto, ele não tem complemento. Isso daqui é apenas o sujeito. Tá, e na live? Gente, na live não é uma expressão que indica lugar. Existem muitos alunos onde? Em qual lugar? Na live. Então, na live, eu vou chamar de adjunto adverbial de lugar. Acabou-se, tá? Adjunto adverbial de lugar. Professor, ufa, né? Verbo intransitivo já foi. Agora a gente pode comentar um pouquinho sobre verbo de ligação, que nem é o nosso foco, mas a gente vai falar sobre ele, tá certo? E aí? Estão com sede? Samara perguntou, professor, uma dúvida. O adjunto adverbial cai apenas no assunto de transitividade do verbo ou em outros assuntos? Em outros assuntos também, tá? Tá, como é dela? Samara, Samarinha. Samara, o adjunto adverbial ele pode aparecer em vários assuntos. Por exemplo, ele pode aparecer em análise sintática, para você analisar qual é a função sintática daquele termo, daquela expressão. O adjunto adverbial pode aparecer numa questão de pontuação, ou seja, a vírgula depois ou antes de um adjunto adverbial é uma vírgula obrigatória ou não é obrigatória? Então, o adjunto adverbial pode aparecer tanto em transitividade, quanto em análise sintática, quanto em pontuação, por exemplo. Tá certo? Gente, a aula acaba, é para acabar de meio dia e meia, tá? Mas pode ser que a gente acabe um pouquinho antes. Jéssica, Vitor, saudade, saudade, Jéssica. Um beijo. Colocar aqui, adjunto adverbial de transporte. Foi triste. Nicolas disse, a listra no seu cabelo tá massa. Obrigado, eu tô todo no óleo, né? Tô todo escamoso. Vamos lá? Olha, se você falar, por exemplo, que foi... Se você disser assim, olha, eu fui ao Nuce de bicicleta. Aí sim, de bicicleta é o meio pela qual você foi. Você escolheu ir de bicicleta. Aí quando você diz que foi ao Nuce de bicicleta, aí vai ser um adjunto adverbial de meio, não é isso? Mas quando eu digo que ele caiu da bicicleta, foi o lugar de onde ele caiu. Então é adjunto adverbial de lugar, tá certo? Então, sei lá, eu vou à padaria de bicicleta. Você escolheu a bicicleta como meio de transporte. Então vai ser um adjunto adverbial de meio, nesse caso. Mas dizer que ele caiu da bicicleta foi o lugar, não é o meio, é o lugar de onde ele caiu, tá certo? Então cuidado com isso. Ok? Beijo, Jéssica. Vamos lá. Tô apagando, tá certo? Para explicar aqui verbo de ligação rapidamente e vocês não vão ter dificuldade nenhuma. Professor, verbo de ligação. O que é um verbo de ligação? Gente, o nome já diz, né? Verbo de ligação é aquele que liga, tem a função de ligar. Aí a gente tem alguns verbos de ligação aqui, tá? Veja só. Primeira coisa que a gente tem que entender sobre eles, né? Sobre os verbos de ligação, é que eles vão puxar, eles vão trabalhar ali na frase com o predicativo do sujeito. Eita, professor, outro nome estranho, outro nome difícil. Calma. Veja só. Então, quando eu falo de verbo de ligação, eu já falo automaticamente de predicativo do sujeito.
afetivo do sujeito. Mas o que danado é predicativo do sujeito? Gente, vê só. Predicativo é a mesma coisa de característica. Tá? Predicativo é a mesma coisa de característica, qualidade, atributo, tá? Então, sempre que pensar em predicativo, característica. Característica, quase que não saí agora. Então, predicativo do sujeito é uma característica dada ao sujeito, tá certo? Então, veja só. Se eu disser assim pra você, ó. João é alto. João é alto. Veja só. Quem é alto nesse caso? João. Então, João aqui é o meu sujeito, porque eu perguntei ao verbo. Quem é alto? João. Gente, depois de João, eu tenho a palavra alto, que é um adjetivo, não é verdade? Não está dando uma característica a João? Então, alto é um adjetivo, que na frase vai exercer a função de predicativo do sujeito. Predicativo do sujeito. Lembra que predicativo é uma característica dada ao sujeito. Então veja, alto está dando uma característica ao sujeito João, tá certo? Alto está dando uma característica ao sujeito João. E sabe quem é que está ligando o sujeito a essa característica? Adivinhe. Quem é que está ligando o sujeito à sua característica? O verbo de ligação. Porque o verbo de ligação normalmente vai ligar o sujeito à sua característica. O sujeito ao seu predicativo. Lembra que predicativo do sujeito é uma característica dada ao sujeito. Nesse caso, essa característica foi dada ao sujeito. E quem é que está ligando o sujeito a essa característica? Um verbo de ligação, que é esse é aqui, tá? Então, esse é um VL. O que é VL? Verbo de ligação. Verbo de ligação. Tá, professor, me dê outro exemplo? Vamos lá. Vou dizer assim, ó. João está feliz, certo? Olha só, João está feliz, beleza, professor? Quem é que está feliz? João. João é o sujeito da frase. Feliz, gente, é o modo, né? É uma das características de João, uma característica momentânea, um modo, né? O modo como ele está. Então, feliz aqui, ó. Eu vou dizer que é um estado, tá? Um estado, uma característica momentânea de João. Uma característica momentânea do sujeito João, tá? É um estado, é o estado como ele está. Feliz, tá? E sabe qual é, gente? Deixa eu colocar aqui, ó. Predicativo do sujeito. Aí, para deixar mais completo, né? Vocês podem dizer que predicativo é característica ou estado, tá? Normalmente. Predicativo ou estado. Ok, professor. Sabe quem é que está ligando o sujeito ao predicativo? É o verbo de ligação. Tá? O verbo estar, que é um verbo de ligação. VL. O que eu quero que vocês entendam é que predicativo é uma característica ou um estado. Predicativo do sujeito é uma característica ou um estado dado ao sujeito, predicativo do sujeito, característica ou estado do sujeito, tá? E quem vai ligar o sujeito a essa característica ou o sujeito a esse estado é o verbo de ligação, tá? É por isso que a gente diz que predicativo do sujeito é uma característica ou estado dado ao sujeito por meio de um verbo de ligação. Então, normalmente, o verbo de ligação liga o sujeito à sua característica ou ao seu estado, tá certo? Tá, professor? Existem alguns verbos de ligação
que eu preciso ter em mente? Precisa. Existem sim, tá? Verbos de ligação. Quais são? Olha só. Os principais são estes. Ser, estar, permanecer, tornar-se, virar, no sentido de tornar-se, etc. Tá? Tá, ó. Ser, estar, permanecer, tornar-se, virar, no sentido de tornar-se, parecer, e assim por diante. Tá? Professor, beleza, né? Entendi. Verbo de ligação. O nome já está falando tudo. Liga o sujeito ao seu predicativo, ou seja, o sujeito à sua característica ou ao seu estado. E aqui eu coloquei alguns verbos de ligação que todo mundo conhece, né? Os principais: ser, estar, permanecer, tornar-se, virar, no sentido de tornar-se, parecer e assim por diante. Beleza, professor? Vamos lá. Tem mais alguma coisa que eu preciso saber dentro de regência, dentro, na verdade, de transitividade verbal? Tem, gente, veja só. Eu coloquei aqui alguns verbos transitivos: direto, indireto, intransitivo, verbo de ligação, tá? Porque é necessário a gente realmente aprender o conceito, tá? Mas muitos verbos em língua portuguesa, eles podem mudar de transitividade a depender do contexto, tá? Então nunca pensem, por exemplo, que o verbo estar, ele só pode ser um verbo de ligação. Não. O verbo estar, ele é um verbo de ligação em 95% dos casos. Mas ele também pode ter outra transitividade. Tá certo? Tá, professor. Me explique isso melhor. Aí eu queria que vocês batessem print dos exemplos para eu tentar explicar aí a regência contextualizada, ou seja, a regência em contextos diferentes. Tá certo? Vamos lá? Bater um print, beleza? Deixa eu só me situar aqui na hora, tá? Ah, lembrando também, ó, que tanto o verbo intransitivo quanto o verbo de ligação, eles não pedem complemento. Perceba que o que vem depois do verbo de ligação não é complemento do verbo, não, é um predicativo do sujeito, tá? Então, verbo de ligação não é um tipo de verbo que não pede complemento. É por isso que aqui, ó, tanto o verbo intransitivo quanto o verbo de ligação, eu coloquei, ó, sem complemento verbal. Eles não têm complemento verbal, tá? Beleza, professor? Vamos lá. Aviso? Gente, o professor Maicon de Química do SSA1, SSA2, maravilhoso, quer dar um aviso importante. Vem, amigo. Olá, pessoal, tudo bom? Só para avisar que segunda-feira tem live minha e eu já vou pedir para vocês adiantarem estudarem alguns assuntos. SSA1, estudem e revisem modelos atômicos, evolução de modelos atômicos, e SSA2, estudem soluções. Certo? Estudem soluções que é para a nossa live de segunda-feira Na plataforma. na plataforma do NUSI, certo? Aí vocês já adiantam esses assuntos para estudar. Mais uma vez, SSA1, vocês vão estudar modelos atômicos. E vejam lá a aula que está disponível já na plataforma para vocês sobre modelos atômicos. E SSA2, estudo de soluções, certo? Um beijo, encontro vocês segunda-feira. Beleza, Obrigado. amigo. Valeu! Muito obrigado. Entendi tudo. Modelos atômicos. A única coisa que eu gravei na cabeça foi. E soluções. E soluções. SSA2. Verdade. Conheço muito esse assunto. Conheço demais, demais. Só sei que atômico é acentuado. Somente isso. Qual acento? Assim, se confesse, né, amigo? Pelo amor de Deus, o O chapéuzinho. chapéuzinho. Ah, vem mesmo. Lógico. Professor, vamos lá.
habilidade, como eu falei, né, dentro de regência verbal, ela também vai depender do contexto, tá certo? Então, cuidado com isso. O contexto vai me dizer se um verbo é transitivo, direto ou indireto, ou bitransitivo, ou até intransitivo, o verbo de ligação. Perceba. Suponha-se que eu digo o seguinte, a minha bola ficou terrível, que nem é uma bola, não estou aqui. Pronto. Suponha-se que eu digo o seguinte, ó. João está feliz. Tá certo? João está feliz. Eu disse para vocês que nesse caso, João é o sujeito, é isso? Eu falei que o está é um verbo de ligação e eu falei que feliz é um predicativo do sujeito, né? Então, nesse contexto, o verbo estar é um verbo de ligação. Mas suponha-se que eu diga o seguinte. João está em casa. Pessoal, quando eu digo que João está em casa, o fato de ele estar já é uma informação que por si só já basta. Tá? Ele está, eu estou dizendo que ele está naquele lugar. Tá? Ele está em casa, informação completa. Então, eu vou dizer que o verbo aqui, ó, ele é um verbo que não transita. João está, ele está, ele está aqui, ó, está presente. Tá? Então, é um verbo que não pede complemento. É um verbo intransitivo. Tá? Em casa, gente, eu vou chamar de um adjunto adverbial de lugar. Tá? Já que é uma expressão que exprime circunstância de lugar. Então, cuidado, porque se numa frase cair, se numa prova cair uma frase como essa, João está em casa, muita gente pensa que o verbo estar é um verbo de ligação, porque decorou. Não, gente. Entenda a frase pelo contexto. Primeira coisa, para ser verbo de ligação, nesse caso, eu preciso que esse verbo ele ligue o sujeito a uma característica. Isso acontece aqui? Não. Esse verbo aqui está ligando o sujeito a uma característica do sujeito? Não. Em casa não é uma característica do sujeito, então o verbo estar não é um verbo de ligação. Nesse caso é um verbo intransitivo, tá certo? Professor, me dê mais exemplos, vamos lá. Se eu falar assim para você, ó, vou dizer que João assistiu ao jogo. Veja só. Esse verbo assistir aqui, vocês concordam que ele está no sentido de ver, de presenciar. João assistiu ao jogo. Pessoal, sempre que o verbo assistir tiver o sentido de ver, de presenciar, ele vai ser um verbo transitivo indireto, porque ele vai me pedir complemento. Tá, João assistiu. João assistiu a quê? Ele assistiu a quê? Ele assistiu à novela? Ele assistiu ao jogo, ele assistiu ao campeonato, ele assistiu a quê? Então, é um verbo que pede complemento. E esse complemento, ele vem iniciado por preposição. Olha só, tá vendo a preposição A aqui? Então, ao jogo é um complemento que eu vou chamar de objeto indireto. E isso você já sabe, você já domina, tá certo? João assistiu. Assistiu a quê, professor? Ao jogo. Esse complemento aqui, esse objeto, vem com preposição. Portanto, lembra que a preposição é um empecilho, uma pedra no caminho que torna o caminho indireto. Então, se aqui eu tenho uma preposição entre o verbo e o complemento, o verbo é transitivo indireto e esse objeto eu chamo de indireto também, tá? Ok, professor, vamos lá. Mas suponha-se que eu diga o seguinte. João assistiu
paciente na emergência. João assistiu o paciente na emergência. Perceba. Tá vendo esse verbo assistir aqui? Ele tá, não tá no sentido de ver. Ele tá no sentido de ajudar. Porque veja, João assistiu o paciente na emergência é a mesma coisa de dizer que João ajudou o paciente na emergência. Prestou auxílio ao paciente na emergência. Então, esse verbo aqui não tem o mesmo sentido desse, viu? Não tem, são sentidos diferentes. Aqui está no sentido de ver. Aqui está no sentido de ajudar. Pois bem, no sentido de ajudar, o verbo assistir é um verbo transitivo direto. Isso quer dizer que ele vai me pedir complemento e esse complemento, ele não vem com preposição, porque o verbo é transitivo direto. O caminho é direto. Não tem a preposição. Tá vendo? Olha só. Assistiu, ajudou. Ajudou quem? Assistiu quem? O paciente. Que eu vou chamar de objeto direto, porque não tem preposição. Tá? Ok, professor. Beleza. Na emergência não é o lugar onde o paciente foi ajudado. Então, na emergência, eu vou chamar de adjunto adverbial de lugar. O que eu quero passar para vocês é o seguinte, veja só. A transitividade, muitas vezes, ela depende do contexto. Vocês vão ter que analisar, tá? É por isso que, em aulas futuras, a gente vai estudar verbos, a gente pode estudar verbos que mudam a sua transitividade de acordo com o contexto, a depender do contexto. O verbo assistir, por exemplo, é um verbo que tem quatro sentidos. Isso a gente pode abordar em outra aula, tá? Não se preocupe agora. Mas o verbo assistir tem um sentido de ver, tem um sentido de ajudar, tem um sentido de morar e tem um sentido de caber, de pertencer. Então, existem verbos que mudam a sua transitividade a depender do contexto, tá certo? O verbo, por exemplo, o verbo aspirar. Aspirar pode ter dois sentidos. Aspirar no sentido de cheirar, que vai ser um verbo transitivo direto. Ou pode ser um verbo, o verbo aspirar pode ter o sentido de desejar alguma coisa. De desejar, de almejar. Eu aspiro a um, sei lá, eu aspiro a uma vaga no IFPE. Eu aspiro a uma vaga no IFPE. Esse verbo aspirar está no sentido de desejar. Eu desejo uma vaga no IFPE. Mas eu posso falar, por exemplo, ó, eu aspirei o ar poluído. Veja que mudou o sentido, né? Naquela frase, o verbo aspirar estava no sentido de desejar. Nessa outra frase, eu aspirei o ar poluído, o mesmo verbo está com outro sentido, no sentido de cheirar, tá certo? Então, cuidado, porque se o verbo mudar o seu sentido, né, ele provavelmente vai mudar de transitividade também. Cuidado, tá? Mas isso a gente deixa para outra aula. Verbos que mudam de transitividade a depender do contexto, sempre analisando o contexto. É por isso que o povo diz que português é tão complicado, né? Porque tudo depende do contexto. Ok, gente, beleza. Então, veja, em menos de 2 horas, cadê? É, em 2 horas vocês aprenderam algo que vocês não conseguiam entender na vida escolar de vocês toda, né? Tanto no Fundamental 2, quanto no Ensino Médio, para quem já tiver no Ensino Médio. Então, se porventura vocês fizerem alguma prova na escola sobre esse assunto, sobre transitividade verbal, sobre regência nominal, né? Vocês com certeza vão arrasar, tá? Vão, e a professora ou o professor vai ficar sem entender. Como assim? A maioria dos meus alunos erram isso e esse aluno ou essa aluna acertou. Porque se vocês prestaram atenção direitinho na aula, vocês conseguiram absorver bastante coisa. Tá certo? Pessoal, vou me despedir, tá certo? Vamos mandando beijos. Mandando beijos. Sim. Gente.
Cadê o beijo? Ou o abraço do professor? Professor, já vai. Olha, por mais que vocês tenham entendido o assunto, é necessário que vocês revisem, porque vocês vão esquecer. Isso acontece com muito aluno meu. Eu dou essa aula para ele em um dia, daqui a um mês, dois meses, ele já esqueceu de tudo. Por quê? Porque se vocês perceberam, é um assunto que não é difícil, não é impossível, tá? Não é, nem venha, que não é complexo. Porém, é um assunto que tem muito detalhe e vocês precisam estar revisando esses detalhes sempre, tá certo? Então, prometam para mim que vocês vão revisar esse conteúdo. Ah, outra coisa, se possível, já comecem a resolver exercícios sobre isso, tá? Próxima aula eu vou trazer questões, mas se vocês já quiserem ir adiantando, pode, tá? E aí, beijos, abraços. Saulo, Samara, Lele, Letícia Gabriele, H2O Gamer. Tem muito gamer aqui. JBL Nordeste, gostei desse usuário. Cadê? Camila Cavalcante, Wendel, Juan, que aqui tá Joana, né? Mas é Juan. E perguntando qual é o lugar onde eles moram. Igaraçu, que é o interior, né? Para chegar em Igaraçu, misericórdia. É triste. Pessoal, tô indo, tá? Um beijo no coração. E até semana que vem, se Jesus permitir. Lembrem-se de ficar em casa. Fiquem em casa, tá certo? Revisem o conteúdo. Qualquer dúvida, vocês podem me procurar lá nas minhas redes sociais, tá certo? Um beijo no coração e até semana que vem.